Túlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 8 de janeiro de 2015. Hoje é uma quinta-feira e o nosso verbete é de número 3.261. Ele tem 5 páginas, 52 logias e 7 máximos. E o tema de hoje a ser debatido é a acepção de pessoas da especialidade anti-evoluciologia. E esse verbete ele foi redigido por mim mesma, Dulce Dal, e a gente vai então aqui tentar debater o máximo e aprofundar o máximo sobre esse tema, que na verdade ele tem uma definição, se você for olhar no dicionário, por exemplo, você tem duas versões, né, da acepção, da palavra acepção. Então, justamente, eu quero chamar a atenção para essa acepção específica, que é a acepção, esse uso específico que é a acepção de pessoas, tá certo? Então, nesse sentido, a acepção de pessoas é a escolha, predileção, inclinação ou tendência egóica e anticosmoética da consciência, homem ou mulher, a favor de outras consciências, em função de cultura, inteligência, classe, poder, privilégio, título ou prestígio social, inibindo a convivialidade evolutiva e a interassistência universalista. E aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da segregação, o holopensene pessoal antifraterno, o holopensene baratrosférico, a afinidade pensênica trafarista, o alto esforço em prol da manutenção dos ortopensenes pessoais, as benesses da ortopensenidade, a opção inteligente pelo holopensene universalista da interassistenciologia. E aqui na fatologia, o favoritismo a pré-determinadas consins, a evitação a priorista de consins, a subestimação anti-assistencial, o fato de toda acepção de pessoa implicar na exclusão de alguém, a eleição de alguns prediletos em detrimento de outros, mesmo predispostos, a inconvivialidade, o acompliciamento em bases anticosmoéticas, o assédio moral, o ato de esnobar, menosprezar ou ignorar alguém, os mantenedores de posição, prestígio ou poder, a descoberta do micro-universo alheio antes desprezado, as pontes promotoras da interconvivialidade, o triunfo da megafraternologia teática. E aqui na parafatologia, a acepção de consciexes, os desafetos do passado multiexistencial, os insights pontuais amparados apontando os vícios multiexistenciais a serem superados, o resgate interserexológico dos assistíveis negligenciados, os resgates na baratrosfera decorrentes da pretérita acepção de pessoas, o esforço pela interassistencialidade multidimensional incondicional, as dívidas pretéritas holobiográficas, as necessidades teáticas da pré-intermissologia em prol do êxito interassistencial rumo ao segundo curso intermissivo. E aqui na argumentologia, nós destacamos então essas listagens, né? Tem a primeira de predileções. Então, são 20 exemplos de valores sociais e predileções pessoais, servindo de pretextos, não raro, indefensáveis, para a acepção de pessoas. Depois tem uma outra, que são os contrapontos, né? E então, aqui no item contrapontologia, são 10 casos de escolhas cosmoéticas, agrupadas pelas respectivas especialidades, marcando, então, diferenciações relevantes se comparadas à acepção de pessoas. Então, aqui a ideia foi fazer um contraponto, mostrando como que você pode fazer a escolha de pessoas, né, o acolhimento de pessoas, de uma maneira, exemplos, né, de maneiras cosmoéticas, de escolhas cosmoéticas. E aqui na remissologia, na acabativa,
A gente destaca apriorismose grupal, binômio admiração-discordância, fechadismo consciencial, preconceito e xenofobia. E na frase enfática, a acepção de pessoas em plena era das rolobexes, expondo o problema do antifraternismo e da inconvivialidade, sinaliza aos intermissivistas atento alguns desafios da pré-intermissiologia. E na questionologia, você ainda faz acepção de pessoas, consciente ou inconscientemente? Na escala de 1 a 5, qual o nível de holoconvivialidade auto-experimentada? E na bibliografia específica, a gente tem uma fonte bibliográfica. E aqui vamos à mega-análise. Essa mega-análise é feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Marilene Raganin, Pilar Alegre e Socorro Frazão. Escolha, eleição, predileção, favoritismo, subestimação, egoísmo, orgulho, vaidade, rancor, patopensenidade, antifraternismo, inconvivialidade, anticosmoeticologia, holoconviviologia, transafetivologia, antievoluciologia, apriorismologia, interprisiologia, politicologia, reciclologia. Agora, pessoal, antes de entrarmos aqui nos debates, nas perguntas, eu queria fazer uma chamada que a gente vai ter, para quem tiver um interesse, a gente tem um acoplamentário que vai acontecer agora, de 23 a 25 de janeiro. E esse acoplamentário tem a temática de acabativa autoral. Então, você teletertuliano, tertuliano que tem esse foco aí na escrita, na produção de gescões, justamente a ideia é aproveitar o acoplamentário para dar o gás, né? Dar um impulso no sentido da acabativa autoral. Então, os epicões serão Hernani Brito, Moacir Gonçalves e eu também. Então, todos convidados, mais informações, vocês procurem, então, a Secretaria do CAEC, né? 45-3525-2652. Pessoal, agora, antes de entrar também, eu queria falar um pouquinho sobre a ideia desse verbete, né? Na verdade, a primeira vez que eu ouvi o uso dessa expressão, a primeira vez que eu lembro que eu ouvi o uso da expressão acepção de pessoas, eu fiquei um pouco confusa, sem entender exatamente qual era a ideia do autor. E aí, pesquisando, então, ficou muito claro, né, isso está bem dicionarizado, que é uma expressão antiga, né, mas muito usada em alguma época, e hoje em dia ela ainda é usada, embora de modo mais raro. Na própria Enciclopédia da Conscienciologia tem algumas citações dessa expressão. E ela é muito interessante, na minha opinião, porque ela traduz muito de uma patologia nossa em termos de convivialidade que assola praticamente todas os nichos de convivialidade humana, né? Então, humano e sub-humano, e pré-humanos, e entre pré-humanos, enfim, da holoconvivialidade em geral. E porque isso tanto pode acontecer numa família, tá certo? Num momento assim mais íntimo, no interior de um grupo karma familiar, quanto pode acontecer de uma maneira mais ampla, em termos, por exemplo, de uma geopolítica, considerando o planeta como um todo. Por exemplo, a gente considerando essas questões todas que vêm acontecendo e vem acontecendo ao longo da história e, fundamentalmente, a partir do início das rolobexes, tá certo? Por exemplo, toda a questão do problema de convivialidade entre os povos, entre as nações, entre as diferentes raças, entre as diferentes religiões, entre os diferentes grupos, enfim, entre os diferentes. E, na minha opinião, não sei o que vocês pensam, isso passa sempre ou quase sempre por uma postura, uma atitude aparentemente pequena, sutil, mas que reflete essa questão da acepção de pessoas, tá certo?
Então, é esse vamos dizer assim, o mote, né? O tema geral, a abordagem geral do verbete. Essa questão da gente ficar mais atento e mais atilado para essa problemática, considerando toda vamos dizer, uma hierarquia dessa problemática, né? Ela tanto pode acontecer de um modo muito grosseiro, muito óbvio, muito, vamos dizer assim, animalesco ainda, bruto, muito bélico, quanto de uma maneira mais sutil nas nossas relações diárias, até que muitas vezes a gente até pode fazer isso de uma maneira não tão lúcida, né? Não tão consciente. Tá claro? Eu só fiquei em dúvida aqui com relação na própria definição. Você fala que toda escolha, inclinação, acolhimento a favor de outras consciências É, a favor, no sentido de escolher outra consciência. Eu não, vou privilegiar alguém. não é contra as pessoas, contra as Não, porque a pessoas. escolha é nosográfica, a escolha é patológica. Eu A vou escolha. privilegiar, é claro que no fundo, né, o Cardio, do ponto de vista da evolução, isso tudo é nosográfico. Sim, Né? O o verbete próprio tema é é nosográfico. anti-evolucionologia, é nosográfico. Mas por que que é a favor? Porque de alguma maneira eu vou privilegiar aquela pessoa. Tá certo? É a favor porque eu vou escolher aquela pessoa, vou fazer o acolhimento, a acepção dela de uma maneira privilegiada. Eu vou privilegiar. Por exemplo, se você pensar, eu coloquei aqui na exemplologia. Não sei se você deu uma Sim. olhada. Não Tem clareou, alta, Ricardo? baixa, se é jovem, se é isso, aquilo. Mas não pode ser também um fato negativo em vez de positivo, é cultura, inteligência, classe. Não pode ser a acepção por um fato negativo. Não, aí no caso, a acepção de pessoas clássicas, a definição clássica dessa expressão no sentido da conviviologia é isso. É você fazer, pelo menos de tudo que eu pesquisei, é você fazer uma escolha favorecendo aquela pessoa para alguma condição. Eu não estou dizendo, não quer dizer que essa condição seja, do ponto de vista evolutivo, que seja positiva. Geralmente até não, né? Porque se você está fazendo acepção anticosmoética, ou seja, você está escolhendo um amigo, parente, você está sustentando uma panelinha, um grupinho, É uma acepção, de qualquer forma, né? você tá favorecendo aquela pessoa, ela está se dando bem, Ah, entre sim. aspas, A né? favor dela, A mas é um favor fato dela. negativo. É, tá? Tá entendido. Tudo bem? Clareou? Então, aqui tem uma pergunta sobre, na página 12 mesmo, na segunda linha da fatologia. Você poderia nos falar melhor da subestimação anti-assistencial? Como surge essa faceta nosográfica? Então, essa subestimação anti-assistencial justamente é essa problemática de você, ao fazer a subestimação de alguém, isso se torna anti-assistencial. É o outro lado da moeda. Você favorece alguém para alguma coisa, mas do ponto de vista evolutivo, você está subestimando alguém, por isso você não escolhe aquela pessoa, não elege aquela pessoa, e você então faz uma subestimação que ela é absolutamente anti-assistencial. Do momento que você já de cara, você já entra com uma abordagem apriorística, né? Você perguntou então como surge essa faceta nosográfica. Essa etiologia, ela é bem complexa, porque ela pode ter, por exemplo, uma origem secular, multimilenar, de uma outra vida, de uma outra existência. Não tem esses casos, muitas vezes, de se ouvir ou de se ter, ou das pessoas comentarem de antipatia gratuita: ah, não vou com a cara de fulano, ah, essa pessoa não, essa pessoa não. Então, o problema maior aí, na minha opinião, é a questão da apriorismose em relação às pessoas. A gente adota a postura da apriorismose
Isso já vai criando toda uma estigmatização na inter-relação com essa pessoa, aquele vai fermentando aquele bolo nosográfico, e então isso tudo vai ficando, essa relação vai ficando mais difícil e cada vez mais antiassistencial, tá certo? E também, você perguntou na fatologia, na página 12, no final da oitava linha, como reverter esse incentivo patológico à competição pelo afeto que já vem desde a maternidade, mães e seus bebês? Pois é, como eu coloquei anteriormente, essa problemática da acepção nosográfica de pessoas, ela pode ocorrer, obviamente, com a própria maternidade, né? Não tem muitos casos, a gente não ouve isso, às vezes até vê acontecer em família próxima, ou até na nossa, né? Da mãe eleger ou fazer uma super proteção a determinado filho, rejeitar outros. Isso é, infelizmente, isso ainda é comum e é bem frequente, né? Na nossa sociedade patológica. Então, esse tipo de comportamento antifraterno, desigual, vai gerando todo esse incentivo patológico às pessoas competirem pelo afeto daquela pessoa que está gerando, fazendo a acepção de pessoas, né? Que está agindo negativamente em relação a essa acepção. Então, como você pergunta como reverter esse incentivo? Eu penso que, em primeiro lugar, é fazer um exercício realmente sincero de despojamento, de abertismo, né? De melhor compreensão, de maior fraternismo em relação às pessoas que estão em volta, né? A gente pode, por exemplo, pensar na questão dos desafios que nós temos quando a gente ressoma. A gente sabe que ressoma em função da nossa convivência, em primeiro lugar com a nossa família. Isso é sabido, né? Dentro dessa questão das leis da evolução. São as primeiras pessoas que a gente precisa ali ter aquela convivência, desenvolver uma convivialidade homeostática, fraterna, minimamente, vamos dizer, avançada, evoluída, homeostática. Então, se a gente tentar fazer esse exercício, em primeiro lugar, com quem está no nosso entorno, buscando realmente melhorar o nosso nível de fraternismo, eu penso que isso já vai ajudando, né? E aí, num crescendo, todas essas técnicas propostas pela Conscienciologia. Por exemplo, se a gente consegue desenvolver e incluir no nosso código pessoal de cosmoética essa tentativa de lidar com as pessoas de uma maneira mais equânime, mais universalista e mais, vamos dizer assim, assistencial de um modo genérico, a gente vai estar, com certeza, atuando diretamente para refrear esse tipo de carência, né? Esse incentivo patológico aí por uma competição aí pelo afeto de pessoas, obviamente, carentes de afeto, né? Você quer perguntar? Pelo verbete. Muito obrigada. E na página 14, na maniologia, o que a megalomania tem a ver com o tema do verbete? Ah, ótima pergunta. A megalomania, aparentemente, não tem nada a ver, tá certo? Mas tem muito a ver, na minha opinião, pelo que eu pesquisei. O que que acontece? Quando a gente faz acepção de pessoas, ou seja, a gente escolhe uma pessoa no lugar de outra, não porque aquela pessoa ela é a mais indicada ou evolutivamente é a melhor para a gente acolher. A gente faz aquele acolhimento daquela pessoa, escolhe ela, nesse sentido aqui desse verbete, por algum motivo que tem ganhos secundários para qualquer um de nós. Então, por exemplo, se você escolhe uma pessoa só porque ela é rica para fazer algum trabalho ou trabalhar com você, e não porque ela é competente,
No fundo, você está se achando muito megalomaníaco. Você tem uma tendência a querer tudo de bom e o melhor para você e a valorizar alguma coisa que é muito além do que precisa. Porque, às vezes, a gente não tem que valorizar aquilo que é o mega, considerado mega pela sociedade. A gente precisa valorizar e dar valor, dar vez, né? Dar atenção àquela pessoa que precisa de mais assistência, que muitas vezes ela pode ser a menos interessante, a menos badalada, a menos famosa, a menos rica, a menos bonita. Enfim, para isso a gente não pode, de modo algum, fazer alguma abordagem dentro dessa questão da megalomania. O que é megalomania? É a mania de alguma coisa grande. É você ter essa mania por você achar que você merece muito. Você é demais, você é o tal. Entendeu? E aí você vai desenvolvendo isso. E a própria megalomania, ela alimenta essa tendência à acepção de pessoas. Por exemplo, a pessoa que já está no poder, né? Que tem aquela megalomania de se achar tal, de se achar melhor que todos, muito importante, muito inteligente, ela tem muito poder. Então, a maneira dela manter aquela megalomania é, por exemplo, fazer acepção de pessoas para manter aquela situação dela. Ela escolhe e se cerca e faz aquilo no seu cotidiano, fazendo a manutenção daquela condição patológica, nociva, doente dela, megalomaníaca. Certo? Ajudou? Deu para entender? 13, na enumerologia, o que muda na vaidade normal e a vaidade pró-acepção de pessoas? A vaidade normal, ela é, vamos dizer assim, alguma coisa genérica. A pessoa vaidosa é vaidosa de um modo geral, tá certo? Mas ela pode ser mais vaidosa em relação a algum aspecto. Por exemplo, tem gente muito vaidosa em relação ao corpo, né? Cabelo, as mulheres principalmente. Cabelo, a pele, o corpo, a roupa. Mas, às vezes, essa pessoa não tem vaidade, por exemplo, nenhuma vaidade intelectual, né? Não tem nenhuma vaidade mental somática, ela não trabalha isso, ela não gosta de estudar, não dá valor a isso. E aí, o que acontece? Quando a gente coloca a vaidade pró-acepção de pessoas, é no sentido de que a vaidade que aquela pessoa tem vai levar ela a fazer um tipo de acepção de pessoas. Então, por exemplo, se a pessoa é muito vaidosa em relação ao corpo e em relação à roupa e às coisas dela aparentes, né, ela vai tender a fazer uma acepção de pessoas considerando esses valores e esses aspectos. Entendeu? É uma relação direta que tem com esses traços da pessoa, com a maneira dela agir no dia a dia, a maneira dela funcionar. Entendeu? Tudo bem? Tá ligado. Seria assim, ela não seria igual, então? Ah, ela não é igual a mim, então vou fazer uma acepção, vou fazer uma exclusão? É isso, né? Não, é que assim, olha, é por isso que no começo eu falei, acho que Então... O título desse verbete, ele é esse sentido, esse uso dessa expressão, acepção de pessoas, é dicionarizado. Ele, inclusive, consta em várias citações na enciclopédia. Acepção de pessoas é alguma coisa nosográfica, negativa, patológica. Por quê? É a escolha, predileção, a inclinação que a pessoa tem, que a gente tem por outras, a favor daquela pessoa, mas de uma maneira nosográfica. A gente escolhe alguém de um modo egóico e anticosmoético, em função do status daquela pessoa, da cultura que ela tem, do dinheiro que ela tem, do poder que ela tem, em função de ganhos secundários que a gente vai ter com aquilo.
Evolutivamente é péssimo, é totalmente, não tem, é indefensável, é totalmente nosográfico. Até que eu peguei o começo. Exatamente. Então, por isso que foi bom você ter colocado, que aí fica bem claro o conceito. Então, não é uma acepção... De exclusão, de... Não, é o contrário. É a acepção patológica, negativa. E é interessante que essa expressão, ela entrou um pouco em desuso, mas ela permeia toda... Na minha opinião, permeia praticamente todas as relações humanas, assim. Porque, por exemplo, você pega o jornal, aí você começa a ver. Vamos começar com uma coisa bem... E está bem na crista da onda. Por exemplo, esses atentados que aconteceram de ontem para hoje na França, né? No fundo, aí você está falando de uma coisa bem específica de terrorismo, né? Tem uma questão. Mas o que está por trás disso? Tem uma questão de uma... Tem uma questão religiosa séria, tem uma questão de xenofobia séria. E qual é a fonte disso tudo? O que, que alimenta isso tudo? É a acepção de pessoas, porque as panelas religiosas, as panelas xenofóbicas, os grupos étnicos, enfim, essa aversão que se tem ao diferente, aos outros, ou às críticas daquilo, tem uma base na acepção de pessoas para fermentar aquele grupo. Você concorda? Agora ampliou mais. Obrigada. Entendeu? Dulce, então é isso. Eu queria que você falasse o seguinte: evoluir é escolher. Nós estamos o tempo inteiro escolhendo, isso. O dia inteiro escolhendo. Então, até para acelerar o processo da nossa evolução, a gente precisa escolher de preferência homeostaticamente. Eu queria que você falasse dessa relação. E aí também aqui na página 15, na sua listagem, o item número 7. O contraponto da escolha homeostática, que é muito mais pró-evolutiva, versus essa escolha, essa não escolha ou anti-escolha da acepção de pessoas. Fabiana, é o seguinte, essa listagem, justamente, que eu chamei de contrapontologia, eu estou propondo uma reflexão para a gente compreender bem a diferença, né? Conforme você colocou muito bem, a nossa evolução é feita de escolhas, é claro. Se você não fizer escolhas, você não sai do lugar, né? Você vai virar um vegetal e olha lá. Então, a ideia aqui é justamente dar exemplos de como que a gente pode fazer escolhas, pode e deve fazer as nossas escolhas do ponto de vista evolutivo em detrimento do que seria uma postura de acepção de pessoas nosográfica, não é? Então, nesse item aqui, evoluciologia, ele é bem preciso, né? Uma coisa é você fazer a escolha lúcida dos seus compassageiros evolutivos, incluindo aí as pessoas que você considera importantes para a sua convivência, no sentido de evoluirmos juntos, de fazer interassistência, de ninguém se achar melhor que ninguém, nem querer... Furar a boca do cosmos, né? Como a gente brinca, mas de se considerar parte daquele grupo ali de compassageiros evolutivos. E dentro do possível fazer suas escolhas, tá certo? Porque parte da nossa vida, e aí tem a ver com a questão de livre-arbítrio ou não, e determinismo, em algum momento a gente não tem opção de escolha, né? Por exemplo, nascer numa família. Você nasceu ali, salvo raras exceções, que você é retirado pelo próprio destino, entre aspas, você nasce ali e você tem escolhas mais restritas em relação àquela convivência. Mas, em alguns outros momentos, é bem pertinente, é bem possível e, em geral, é facultado as pessoas escolherem com quem elas vão conviver, né? Os amigos, as companhias de escola, as companhias de lazer, o grupo que ela vai escolher profissional, a empresa de trabalho, a convivência, por exemplo, com os amigos intermissivistas. Então, isso tudo faz um contraponto muito forte, não é? Com a questão do antifraternismo, porque se você já parte do princípio antifraterno, de você não ter essa tônica de ser uma pessoa aberta à fraternidade,
de você manter uma mente realmente aberta e acolhedora às pessoas em geral, você dificilmente vai fazer uma escolha evolutiva em termos com passageiros, né? Com passageiros evolutivos. Você já vai fazer a acepção de pessoas dentro de um interesse tacanho, pequeno, reduzido, e que provavelmente não vai levar você para a melhor opção, né? Para o melhor caminho. Você esclareou, Fabiana? Clareou, sim. Eu queria, na prática, trazer um exemplo. Então, uma determinada pessoa, ela começou lá a investigar ou investir no processo evolutivo dela e ela, vamos dizer que ela tem o hábito de sair todo domingo e para bebedeira, para balada. E aí ela sai desse grupo de amigos e ela começa a investir em outros pontos, em outros assuntos. Essa escolha é uma escolha consciente. Não significa que ela, então, vá fazer acepção de pessoas em relação a isso. Significa que ela saiu do grupo. É, não, aí é uma outra coisa. E está investindo em outros pontos, em outros focos, correto? Correto. Tá. E aí, em cima disso, eu queria que você falasse sobre a questão da confiança. Por que eu te perguntei confiança? Porque pessoas traumatizadas ou que viveram alguma dificuldade na família têm muita dificuldade em confiar. E a relação da confiança com a acepção de pessoas. Pois é, Fabiana, essa relação ela é bem séria, né? Porque, veja bem, a acepção de pessoas ela ocorre num contexto grupal e num contexto em que, geralmente, a pessoa que faz a acepção ela tem algum tipo de liderança. A tendência é ela ter ali um papel de liderança, porque é ela que está tomando aquela iniciativa, né? Então, se a pessoa tem algum papel de líder num grupo, numa família, né? ou pai de família, mãe de família, o adulto em relação às crianças, a professora em relação aos alunos, o chefe em relação a vamos dizer assim, aos funcionários, né? Aí pode ser que aconteça algum tipo de objeção, de refreamento, mas aí eu penso que tem um outro motivo. Essa questão de desconfiança, é claro, se a pessoa, por exemplo, agiu com você de uma maneira equivocada, vamos levar para um lado assim, bem técnico, né? Numa empresa, por exemplo. Uma coisa, por exemplo, se você é líder numa empresa, você é um administrador, né? E aí até é bom eu falar dessa opção que eu tive muita experiência em. Eu trabalhei muitos anos em grandes empresas. Então, você ali tem uma liderança, você tem um cargo para o qual muitas pessoas trabalham e ajudam você. Num determinado momento, alguém faz alguma coisa que quase compromete o trabalho de todo o grupo. Por exemplo, a pessoa comete um ato ilícito, ou enfim, que deu alguma desconfiança. É claro que se você vai fazer uma análise, vai precisar eleger alguém para um cargo, né? Por exemplo, fazer uma promoção de alguém naquele grupo, você vai fazer uma análise técnica e descartar essa pessoa de cara, porque é uma questão técnica, profissional e, vamos dizer assim, lógica e racional. Isso é uma coisa. A outra coisa é, por exemplo, o que acontece, que a gente sabe, isso está aí na mídia, nas imprensas, a ocupação de cargos em empresas, até governamentais, mas a escolha, a acepção de pessoas para cargos muito importantes em função daquela pessoa ter sido indicada, ter prestígio, ter poder, ser de algum partido político, ou ter tido alguma indicação política, ou aquela pessoa trazer algum benefício para quem está fazendo a acepção dela. É tudo anticosmoético. E o que acontece com essa banalização, por exemplo, da questão ética, né? No Brasil, por exemplo, não só no Brasil, mas aqui, por exemplo, isso também está ficando um pouco banalizado, né? Eu ouço as pessoas falarem de uma maneira assim corriqueira. Às vezes, pessoas que eu sei que trabalham, que eu conheço, que trabalham, e, por exemplo, em empresas públicas, né? As pessoas vão se alinhando e vão sendo escolhidas e eleitas em função da manutenção de alguma
panelinha de algum conchavo, de algum grupinho, de algum partido, e isso vai ficando. E, por exemplo, aquela pessoa que teria mais competência fica de lado, esquecida, né? Então, Fabiana, eu acho que essa questão da confiança, ela é muito séria, mas ela merece também ser colocada junto da questão da cosmoética. Porque o mafioso também tem confiança ou falta de confiança em alguém, né? Ele não vai escolher para o grupo da máfia alguém que ele não confie, né? Então, a gente tem que agrupar com isso e juntar esse conceito realmente da intencionalidade, né? Da qualidade ética e daquela escolha, né? Daquele favoritismo, né? Favoritismo, em geral, já é usado termo já patológico, certo? O que permearia aí, então, seria a intencionalidade mesmo, né? Exatamente. Acho que é aí que seria o diferencial. Obrigada. Está aqui na página 12, na fatologia, que você também descreve, né, na linha 2, que o fato de toda a acepção da pessoa, ou a escolha, né, implica na exclusão de alguém, né, a eleição de alguns prediletos em detrimento de outros, mesmo predisposto. Ou seja, você fazendo uma escolha, você está excluindo outros, né, assim, ou seja, por questão social, financeira, ou status, né? Como que faria esse contraponto, então? Porque isso é a sutileza perversa dessa questão de acepção de pessoas. Porque isso pode parecer que é um detalhe, é uma bobagem, mas não é, isso permeia muito a nossa vida. Se alguém faz acepção de uma pessoa, ou seja, escolhe alguém porque ela é a queridinha, ou porque ela é mais bonitinha, ou porque ela é indicada de outra, ou porque é do partidinho e é da panela, vamos dizer assim, da panela política, ou porque ela tem olhos azuis, ou porque é alta, ou é bonita, a pessoa que mais deveria, que poderia estar ali naquele momento evolutivo, a pessoa certa, na hora certa, no momento certo, ela fica absolutamente anulada, isolada, não é dada essa oportunidade. Imagina a dificuldade de um amparador, por exemplo, tentando ajudar uma pessoa a se colocar de uma maneira melhor num grupo. Se tem uma liderança que faz isso, fica muito mais difícil, porque aquela pessoa que é uma minoria, entre aspas, ela não vai ser, ela vai estar fora, ela vai estar excluída de cara. Entendeu? Então, se você faz acepção de uma pessoa, você está excluindo outra, você concorda? E não necessariamente, aliás, em geral, quando você faz acepção, é a pessoa errada. Você não está escolhendo quem você deveria escolher, né? Isso para quê? Para manter uma panela, um grupo, um castelinho ali de interesses egóicos, né? Porque esse verbete que você fala faz a gente pensar em muitas coisas, né? Tanto no grupo familiar, profissional, né? Intelectual também. Então, assim, até que ponto, né, a gente pode estar... que deve ou não deve fazer amizade, né? Porque às vezes a gente... Também eu fico pensando, estava até comentando aqui... Que às vezes a gente tem uma amizade com uma pessoa, mas quando se aprofunda na amizade, parece que desfaz. Ou ao contrário, né? Também você não tem aquela amizade íntima com a pessoa, mas depois você faz amizade e vira uma amizade melhor, né? Então, assim, coisas para ser analisada, né? Porque a tônica aqui é você ficar atento pro seu nível de abertismo para a sua convivialidade, entendeu? Porque qual que é a nossa tendência? A nossa tendência é fechar, é escolher ali o grupinho, a panelinha, é manter aquelas pessoas que a gente tem mais simpatia. Isso é mais fácil. É mais fácil, você mantém aqui ali o status quo, né, da situação, do interesse ali reinante. E pensa a nossa condição de termicivista, né? A gente não está aqui para isso, a gente está aqui para justamente refazer essa condição nossa. Uhum. Das nossas amizades, das nossas convivências já multimilenares, que precisam ser refeitas em níveis mais
cosmoética. E, por exemplo, na liderança, né? Por exemplo, aqui na CCI tem muitas pessoas que têm liderança, né? E às vezes a gente vê que há um atrito nisso, né? É tão complicado, né? Porque cada um tem uma liderança, mas às vezes de se entender, às vezes dá aquele confronto, né? Complica a situação. É, aqui na CCCI a gente brinca, né, que é, tem muito cacique e pouco índio, né, o CCCI tem gente que brinca, cacique, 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 e índio, e um índio. Então, é claro, pela própria natureza da condição do intermissivista, a tendência é, conforme o professor Valdo bem coloca isso, né, questão dos elders, enfim, que não é à toa que a gente foi parar num curso intermissivo, a gente deve ter tido muita probabilidade um passado de atuação em lideranças, não é? Nos vários setores. Então, é natural a gente estar aqui, às vezes, tendo atrito mesmo, porque são muitas lideranças se encontrando em condições totalmente novas, vocês concordam? A condição aqui na CCCI... Liderança, às vezes, também em várias áreas, né? Uma tem uma liderança numa área, outra tem na outra, e até para se equilibrar isso, equanimizar, né? Exatamente. E aí, o que acontece? É sempre um novo aprendizado, porque a nossa condição hoje aqui é muito diferente. Aí você agrega isso um fator que eu considero fundamental, que é a questão do parapsiquismo, né? Então, fica tudo muito potencializado. Então, é um aprendizado real, assim, necessário para todos nós, sabe? E você vê, né? A gente vê aqui como em qualquer comunidade, em qualquer segmento da sociedade, né? A gente vê claramente essa realidade acontecendo, né? Dependendo da situação. Tudo bem? Você quer perguntar? Depois você vai. Dá para ouvir? Claro. Então, assim, eu achei muito bom, tá? Parabéns. E eu gostaria que ampliasse lá na página 13, na sindromologia, a síndrome do ostracismo e a síndrome do justiceiro em relação ao teu tema. Seguinte, a síndrome do ostracismo, você sabe o que é, tem até o verbete, né? Aquela pessoa que foi ostracizada, ela cometeu alguma coisa e ela foi renegada, esquecida. Então, ela tem aqueles traços por ter passado por isso, por essa condição. Então, ela na verdade, o problema aí é pela perda de poder, tá certo? Então, a relação com o tema é a seguinte: se a pessoa tem a síndrome do ostracismo e ela precisa, vamos dizer assim, superar isso, pensa que situação difícil ela está numa comunidade na qual ocorre muita acepção de pessoa. Ela vai estar sempre renegada. Cadê a oportunidade fraterna dessa pessoa reagir e fazer uma ascensão cosmoética, né? Isso é uma face da análise dessa abordagem. A outra é, por exemplo, uma pessoa que pode ter passado por essa síndrome do ostracismo, ela pode ter tido esse problema numa outra vida, e, por exemplo, ter a síndrome de ostracismo de ordem paragenética. O professor Maximiliano Haim, ele coloca isso no livro dele, Síndrome do Ostracismo, né? Então, a pessoa traz esses traços de um passado. Então, essa pessoa, ela pode, em função dessa outra vivência passada, ela querer, vamos dizer, descontar e então atuar de uma maneira nosográfica, protegendo outros que não aqueles que participaram do ostracismo, e então fazer acepção de pessoas para manter ali um novo reinado que ela tinha perdido, entendeu? E aí também tem a síndrome do justiceiro, não é isso que você perguntou? Sim. A síndrome do justiceiro também é um verbete. Professora Rosemary Bernard, se não me engano. É, sim, é dela. E essa síndrome é justamente aquela questão da pessoa querer fazer justiça de qualquer maneira, ela se achar detentora ali de poderes para resolver as injustiças do mundo. E é claro que a pessoa que tem esse holopensene,
ela vai tender a fazer acepção de pessoas. Ela vai querer fazer justiça por ela mesma e fazer acepção de pessoas. Vai ser uma causa natural. Concorda? Sim, concordo. É isso. E mais uma coisinha. Na página 14, mitologia, também ampliar um pouquinho ali o mito do pecado e da justiça divina. Pois é. Aqui também é a questão do pecado no sentido de se a pessoa alguém faz acepção de pessoas e em detrimento de outras em função do mito do pecado, do mito da justiça divina. Então, por exemplo, a pessoa pode fazer uma acepção de outras, considerando que aquilo ali faz parte do pacote da justiça divina. Não, eu estou atuando de acordo com os preceitos do meu credo, da minha religião, então a gente está atuando em conjunto a favor da justiça divina, então eu vou fazer acepção de pessoa para privilegiar esse grupo, que é o grupo divino, né? E a questão do mito do pecado entra junto, né? Porque se a pessoa, vamos dizer, é pecadora, entre aspas, ela vai ficar de fora, tá certo? Ela não vai, a acepção de pessoa vai excluir aquela ali que é a dita pecadora, né? Então está tudo muito ligado. Então, por exemplo, quando você vê esses grupos extremistas fazendo as escolhas deles, né, em detrimento do que seria algo mais homeostático, e tem sempre essa questão, né, do pecado, do que é divino, do que não é, do que compõe essa religião e essa eleição aí divina, tá? Sim, muito bom, obrigada. Esclarecesse um pouquinho mais dois itens da patologia na página 4. A inconviabilidade e daí as seguintes emoções tóxicas seria do psicossoma. Tá? Se pudesse ampliar daí mais essas emoções tóxicas. Você falou primeiro a inconviabilidade. A inconviabilidade, e depois a seguinte. Ana, é o seguinte. A questão da inconviabilidade, ela permeia esse assunto. No sentido de que se você faz acepção de pessoas, você automaticamente está se privando de uma convivialidade mais ampla, mais extensa. Você vai fazer acepção, escolher a pessoa, ou você vai fazer a predileção, né, escolha, vai fazer ter aquela tendência egóica a favor de uma pessoa, considerando já alguns traços que você já mapeou, já definiu. Então, isso vai inibir uma convivência mais ampla, mais irrestrita. Daí, então, essa questão da inconvivialidade vai inibir você de conviver de uma maneira mais aberta, mais fraterna. Concorda? Entendi. Tá? Compreendi. E aí, a questão das emoções tóxicas, elas permeiam esse problema. Porque, em geral, você faz acepção de pessoas embasada, fundamentada em emoção tóxica. Por exemplo, você tem raiva daquela pessoa, de uma outra pessoa, você tem antipatia de alguém, você tem a priorismose, você tem ciúme, você tem inveja. E, então, por conta dessas emoções tóxicas que, em primeiro lugar, intoxicam a sua autopensanidade, fazem você agir dessa maneira, fazendo acepção de pessoas. Ou seja, escolhendo e agrupando em torno de você as pessoas que mais convêm àquela sua condição emocional tóxica. Tá certo? Então, por exemplo, se a gente tem um grupo muito fechado, um grupo que tem um traço nosográfico, vamos dizer assim, de elitismo. Só aqui, pressupondo, chutando. O grupo se acha realmente melhor que todos os outros. São pessoas que se acham muito especiais, muito
eleitas, não é? Representantes de uma classe melhor e são, se acham mais inteligentes, enfim. Elite, se elegem elite de algum grupo. A tendência é essas pessoas se fecharem, porque se elas querem ser elite, se elas querem se manter nessa condição, elas precisam se fechar. Você concorda? Concordo. E para isso, isso vai ocorrendo em função de filtros, justamente em torno das emoções, porque não tem muito discernimento, são emoções tóxicas de achar, então, ou de inventar ou de criar mecanismos para realimentar isso. Então, aquela pessoa não é tão inteligente quanto eu, então eu vou escolher essa aqui porque ela atende ao meu requisito. Aquela ali não é tão rica quanto eu, então eu vou escolher essa aqui porque ela é tão rica quanto eu. Então ela entra no meu grupo, eu vou fazer a acepção dessa pessoa. Então teria uma relação também, vamos dizer assim, com a visão curta e com a cosmovisão? Ah, com certeza. E daí ela, vamos dizer assim, ela tem uma visão mais... Porque às vezes eu vejo situações acontecendo o seguinte também, nesse sentido. Pega uma faceta da consciência daquela pessoa, certo? E dela, vamos dizer assim, ela faz toda uma concepção em cima só daquela faceta. Vamos dizer assim, ela só pega o trafar da pessoa, um trafar, e ela faz todo um julgamento. Exatamente. Cima, não vê o resto, vamos dizer assim, os trafores delas, vamos dizer assim, as coisas positivas também, né? É, exatamente. A questão da priorismose, ela é muito séria nesse processo, né? Eu até coloquei aqui na interdisciplinologia, em outras posições do verbete também, a priorismologia. É um dos principais problemas da acepção de pessoas. Você faz, você perde justamente, você não tem a cosmovisão, como você colocou, e faz a acepção de pessoas de modo totalmente equivocado, né? Interesseiro, egoísta. Tá, obrigado. Clareou, Ana? Clareou. Não, eu achei excelente. Vamos assim, deu uma profundidade muito grande, tu permite. Tá ótimo, obrigada. Você quer perguntar então? Vamos lá? Bom, eu estou tendo realmente dificuldade de me inserir na sua linha de raciocínio. É, vamos lá. E acho que o caminho aí seria sair do nível das pessoas e ir para o nível das nações. Ah, vamos lá. Eu acho que isso teria muito mais a ver com o que você também coloca na definiologia, que é uma questão de cultura, né? Escolhas feitas em função de uma cultura. Então, levando para o nível macro, Eu entendo que nós temos no mundo de hoje uma cultura ocidental e uma cultura oriental. Ontem nós vimos um exemplo, lá naquele massacre lá de Paris, né? Então nós temos de um lado o mundo ocidental que valoriza algumas coisas. Valoriza, por exemplo, o consumismo, valoriza ter um padrão técnico, científico, industrial, informacional. E temos um mundo oriental que não valoriza nada disso, muito pelo contrário, valoriza a questão, não vou dizer apenas religiosa, mas cultural, a partir do momento que esse grupo que massacrou disse que estaria vingando o Maomé. Então, para eles, a primeira coisa, a coisa mais importante, é a questão cultural, a preservação da cultura deles. E em função desse avanço da cultura ocidental, massacrando a cultura oriental, vem uma reação que a gente condena a maneira como ela aconteceu ontem. Mas seja qual for, é calcada no quê? Em valores de referência. Então, para mim fica assim um pouquinho difícil imaginar que toda escolha é patológica. Não, mas a partir do momento não, mas que olha ela é feita só, foi que eu expliquei no começo do verbete. Certo. Olha só. O que a gente está falando aqui? De escolha, predileção, inclinação ou tendência egóica, anticosmoética, da pessoa, da consciência, é sempre pessoal essa escolha, a favor de outras consciências em função de cultura, inteligência, classe, poder, privilégio, título ou prestígio social, inibindo a convivialidade evolutiva. Eu não estou dizendo que toda escolha é anticosmoética, é que toda escolha é negativa de jeito nenhum. Vamos lá na exemplologia para ver se clareia para você. Então, a minha acepção de pessoas,
Por exemplo, é o caso de um professor que ele faz a escolha de uma consim bem nascida, ou seja, ele dá mais atenção para aquele aluno bem nascido no sentido rico, em detrimento de um aluno carente, pobrezinho, que chega lá pé de chinelo e que precisaria de muito mais atenção dele. O professor faz acepção, ele escolhe aquele aluno para ser o queridinho dele, porque o aluno é bem nascido, porque o pai do aluno tem influência na cidade. É nesse sentido, o recorte é bem preciso. Você está entendendo agora? É o que eu falei. O recorte da acepção de pessoas é preciso, mas, ao mesmo tempo, isso permeia, na minha opinião, quase toda a sociedade. Porque aí vamos pegar o segundo exemplo que eu coloquei. Maxi acepção de pessoas. A escolha pelo gestor empresarial de consim indicada e poderosa em detrimento do emprego ao profissional competente. Isso não é comum acontecer? Eu já vi inúmeros casos. Tem um processo de seleção de empregados numa empresa, de cargos numa empresa, e a pessoa escolhida é em função disso, é em função que alguém indicou, a pessoa tem poder, indicou, coloca fulano. E aí é feita aquela acepção de pessoa em detrimento de outras que estariam concorrendo também muito mais competentes, mas que não tiveram nem chance, porque houve acepção de pessoas. Clareou alguma coisa? E aí o terceiro exemplo, que é a questão aí sim, do modo mais, vamos dizer assim, governamental, que é a questão da mega acepção de pessoas, por exemplo, a escolha pelo líder de governo de uma consim rica e famosa para um cargo político em detrimento de um político tecnicamente preparado para exercer, enfim, qualquer cargo. Isso a gente vê acontecer todo dia. Ou para favorecer tal partido, porque faz parte ali do arranjo político. Tá certo? Muito obrigado. Então a ideia é assim, é nesse sentido, tá? Mas a gente vamos aqui debatendo mais para ir clareando, tá? Você quer perguntar? Sim, eu queria fazer um comentário antes, que o tema do verbete é pertinente também no sentido contrário, né? Que muitas vezes as pessoas, muita gente faz força para ser aceito, para receber a acepção, né? E a pessoa se customiza, se adapta para poder ser aceito nos grupos e tal. Isso aí guarda muita relação também com a apelação da propaganda, né, dos meios de comunicação, que aí você apela com a necessidade das pessoas para receber a acepção, e aí as pessoas têm que andar na moda, têm que andar consumindo, etc. Isso guarda também relação com, não sei se você concorda, com o sectarismo religioso, com o fechadismo do sectarismo religioso. Totalmente. E eu queria fazer uma pergunta sobre a frase enfática. Você colocou na frase enfática que citou os desafios da pré-intermissiologia. Eu não consegui perceber quais são esses desafios em relação à pré-intermissiologia com a acepção de pessoas. Vamos lá, vamos ler aqui então. A acepção de pessoas em plena era das reurbexes, expondo o problema do antifraternismo e da inconvivialidade, sinaliza para a intermissivista atenta alguns desafios da pré-intermissiologia. O conceito de pré-intermissiologia você conhece? Né? A gente se preparar aqui nessa vida intrafísica dos desafios da nossa liderança na próxima intermissão extrafísica, tá certo? Ora, essa liderança na intermissão próxima, ela se refere fundamentalmente ao resgate na baratrosfera dos nossos desafetos passados, tá certo? Esse é o conceito da pré-intermissiologia. Se aqui nessa vida, após o primeiro curso intermissivo, eu não consigo ter uma convivência fraterna de modo a não fazer acepção de pessoas, se eu ainda faço acepção de pessoas em detrimento de uma convivência mais aberta e fraterna e mais cosmoética, como que eu posso ter uma liderança na pré-intermissologia indo resgatar meus desafetos na baratrosfera? Eu não consigo nem aqui lidar com as pessoas que eu estou tendo a oportunidade de conviver. Porque esse é o aspecto, mais, na minha opinião, mais perverso da acepção de pessoas aqui no nosso meio, na nossa condição, não no nosso meio, na nossa condição de intermissivista.
é a gente não permitir a convivência mais aberta com os grupos em geral, em detrimento de escolha de pessoas que a gente já está ali acostumado, que já fazem parte ali do nosso grupo mais restrito. Entendeu a ligação? Então, se eu não me abro para uma convivência mais fraterna e mais interassistencial, no sentido assim, mesmo amplo, macro, eu não consigo, eu vou ter dificuldade. Como que eu vou chegar e resgatar uma pessoa na baratosfera que eu ainda tenho muito problema, que eu já tive, né? Ela está ali porque eu não fiz assistência anteriormente. É uma dívida que eu tenho, tá? Então é por aí, é como se fosse a acumulação disso, né? Tanto é que na parafatologia eu coloquei a última frase, se eu não me engano, eu fiz alguma menção a esse problema. É, exatamente. Tem uma conexão com a frase enfática, tá? Se você ler nas três últimas linhas da parafatologia. As necessidades teáticas da pré-intermissiologia em prol do êxito interassistencial rumo ao segundo curso intermissivo. A gente sabe, isso está colocado, foi escrito, né, pelo professor Valdo, e também é um raciocínio lógico, né? É, se nós não obtivermos êxito nessa condição de liderança de pré-intermissiologia, como é que a gente vai para o segundo curso intermissivo mais avançado? Não vai, né? Mais difícil, vai ficar mais complexo, não tem. É como se tivesse que repetir alguma coisa, fazer a lição de casa ainda, para poder ir adiante em termos de curso, né? Ah, totalmente, totalmente, Ana, totalmente. Dulce. Pois não. É, a Laura. É, Laura, vamos lá. Eu queria colocar uma questão, que a acepção de pessoas, ela tem um significado de categorização também, né? Isso. Eu queria falar que o cérebro, ele é um órgão que faz categorias, né? A gente encaixa as pessoas e as coisas em categorias, até para a gente poder se mover, né? Saber, a Dulce é arquiteta, eu vou falar com ela, de repente, sobre aqueles assuntos, ou ela gosta daquilo, frequenta aqueles lugares, né? Então, isso é normal, todo mundo faz isso o tempo todo, né? Então, eu vejo ali a pessoa trabalha no CAEC, ligo aquela pessoa ao CAEC. O problema é quando, eu acho, né? Aí da próxima vez que eu vejo aquela pessoa ou alguém parecido, eu já ligo a pessoa àquela categoria, que seria assim, um mecanismo de gastar menos energia ao cérebro, entende? Já associa direto àquela pessoa. Se a pessoa não cuidar, ela fica nessa robotização, né? Ah, a pessoa que eu vi ontem, a pessoa que eu vi hoje, está ligada àquele grupo, é daquele jeito e não muda, né? Acaba ficando numa robotização. Então, eu acho que o problema da acepção de pessoas é quando não sai, não atualiza, assim, não se abre para ver, não, a pessoa mudou, pode estar diferente, né? Ou aquilo que eu pensava da pessoa não é realmente o que eu pensei previamente, né? Agora, dentro disso, eu queria perguntar, assim, que na exemplologia você citou essa máxima acepção de pessoas da recomendação, né? Então, ontem mesmo a gente estava falando num grupo no Facebook, de que aqui em Foz é muito difícil se manter, porque... Desculpa, não vou poder continuar. Então, vamos lá, gente. Olha, tem uma pergunta aqui da tecnologia na página 13, segunda linha. Como funciona a técnica da paciência cosmoética? Então, essa paciência cosmoética justamente é o caso de se ter uma condição de mais abertismo com a pessoa que a gente precisa assistir. Muitas vezes a gente faz acepção de pessoa porque tem o apriorismo com aquela pessoa, continuando até aquela colocação que a Laura fez, de você ter tido algum evento, né? Algum caso com aquela pessoa. E você cria aquela concepção e você enraiza aquilo, petrifica aquela opinião que você tem da pessoa, tá certo? Então, precisa, para desfazer isso, é a técnica da paciência. A gente precisa ter o abertismo e aplicar toda uma questão da paciência com
com aquela pessoa que você eventualmente tem algum problema ou tem alguma priorismose e já tem alguma prevenção com a maneira como aquela pessoa funciona, né? Muitas vezes você precisa se dar paciência a você mesmo e ter mais paciência na ação com aquela pessoa. Então, por isso, essa técnica da paciência cosmoética, ela é bem importante para abordagem homeostática desse assunto. Agora, na sindromologia, sobre a síndrome da ectopia afetiva, eu já li e estudei no Homo sapiens pacíficos e gostaria de entender por que deixei um relacionamento com uma consciência agressiva que usa força e agressões verbais. Convidei-o para cursos, fez alguns, mas não consegue ainda assimilar a ideia da conscienciologia. Nesse caso, fiz a minha parte, sigo o meu caminho e me preocupo com a minha evolução, porque a convivência ficou ruim. Isso mesmo, está perfeito. Você fez as suas escolhas evolutivas de uma maneira racional, lógica. Me parece que com bastante discernimento, na verdade, essa questão da síndrome da ectopia afetiva é algo bastante sério, que precisa realmente ser muito estudado por todos nós. E isso vai ajudar a gente a nos conduzir para o serenismo de uma maneira mais rápida, a gente espera. E por isso o professor Valdo escreveu esse tratado, né? Ele combina com a questão da serenologia. Então, eu acho que está certo, é isso mesmo. Isso é um exemplo... É o contraponto, não é? O exemplo em termos de contraponto para a condição da acepção de pessoas, né? Você fez as suas escolhas de uma maneira autoconsciente, lúcida e cosmoética e está seguindo aí o seu caminho, os seus estudos. Lúcia, eu só queria aproveitar isso que ele falou. Eu ainda não tenho data marcada, mas deve sair esse ano um verbete que eu escrevi chamado Binômio, Violência Doméstica e Manipulação Emocional. E aí eu fico o convite para ele acompanhar e vai ser bem falado. Esse é o ponto, é o mote do verbete, é exatamente isso, convive com a violência. Fabiana, e já fica aí o convite, né? Muito bom. Agora, na pensinologia, página 12, terceira linha. Gostaria que discorresse acerca do mater pensene anticosmoético em defesa própria. E no final da quarta linha, sobre as benesses da ortopensenidade. Justamente esse mater pensene anticosmoético em defesa própria é o mater pensene que retroalimenta a acepção de pessoas. Porque você está com aquele mater pensene egoico a favor de você mesmo, pensenizando no que é melhor para você, no seu egoísmo, e você defendendo o seu egão, né? Em detrimento de pessoas que estão ao redor, enfim, que poderiam estar sendo assistidas, acolhidas, convivendo de uma maneira mais ampla, né? E aí você pergunta no final da quarta linha, né, sobre as benesses da ortopensenidade. Justamente, as benesses são os recebimentos, né, as dádivas. E isso tanto pode ser no sentido da gente receber quanto da gente doar. Se você mantém a ortopensenidade, o pensamento homeostático, cosmoético, você dificilmente vai atuar nessa linha de acepção de pessoas. Concordam? Então vai distanciando, né? Esse holopensene homeostático, a ortopensenidade vai propiciar toda uma conjuntura homeostática a favor da convivialidade fraterna. E também, continuando só esse assunto, também na fatologia, na quarta linha de baixo para cima, ele gostaria de um exemplo sobre a descoberta do micro-universo alheio antes desprezado. Aqui é o caso bem clássico de uma pessoa que você anteriormente desprezava. Não tem aqueles casos, assim, até desde criança isso acontece com a gente. Você menospreza alguém, você tem antipatia, você não dá a menor brecha para alguma pessoa se aproximar. Se você, às vezes, tem a oportunidade, você elege outra pessoa, que é a acepção, para alguma condição. E, em algum momento, você resolve agir diferente.
ou a própria circunstância da vida permite que você tenha uma convivência mais estreita com a pessoa. Então você descobre o quanto que você perdeu com aquele menosprezo, né? O quanto que a descoberta daquela nova pessoa que antes você menosprezava, que você rechaçava, o quanto que aquela pessoa é interessante, o quanto que aquela pessoa pode ou pôde fazer bem para outras ou ajudar mesmo você em outras situações. Enfim, o quanto que também pode ser prazeroso, né? Você se tornar amigo de alguém que você antes nem rechaçava e tinha aquela antipatia gratuita. E aí entra aquela condição que você colocou, né, Ana? Da falta de cosmovisão, da apriorismose, né? Dos mapas mentais já pré-definidos sobre aquela pessoa. Então, isso tudo tem ligação. E também a questão da explicitação com exemplo a respeito das pontes promotoras da interconvivialidade. Essas pontes, elas, no caso aqui, eu coloquei como uma metáfora, né? Essas pontes, elas tanto podem ser pontes de verdade. Aqui em Foz a gente tem as pontes ligando ao Paraguai, ligando à Argentina, que são pontes promotoras de interconvivialidade. E aqui a gente pode ver um exemplo assim bem clássico, a gente até ouviu aqui numa tertúlia recente. A gente sabe o quanto que tem de preconceito com outras etnias em alguns momentos. Por exemplo, os brasileiros eventualmente ainda têm preconceito com a etnia paraguaia, com os paraguaios em algumas circunstâncias, né? Isso foi até colocado aqui recentemente numa tertúlia. Então, as pontes estabelecidas, promotoras da interconvivialidade, elas podem ser inúmeras, desde a pessoa, por exemplo, dominar o idioma português para estreitar essa ponte, se fazer por brasileira para permitir que as outras pessoas não a vejam como uma estrangeira, né? Até a própria pessoa que antes tinha algum preconceito, ela própria criar novas maneiras de abordar aquilo que é estranho, que aí a gente entra na questão da xenofobia, né? Que é se você consegue derrubar e fazer a xenofilia, né? Derrubar a xenofobia, que é a fobia ao que é estranho, aos estrangeiros, ao que não é comum naquele ambiente, justamente é mais uma ponte que você pode fazer aí para interconvivialidade. Dulce, você quer perguntar? Eu posso perguntar? Aqui na página 13, no primeiro parágrafo, dá uma destrinchadinha para mim, por favor, a vida intrafísica possibilitando os ensaios da vivência da policarmidade. Policarmalidade. Olha, essa justamente é a dádiva, a grande dádiva que a gente tem, não é mesmo? De estar aqui ressomado e ser intermissivista, ou se não for intermissivista, ter acesso às ideias universalistas e megafraternas da Conscienciologia. Então, é uma grande oportunidade que a gente tem, por exemplo, buscando uma convivência mais fraterna, você concorda? Sem dúvida. Para quem é tenepsista, por exemplo, a gente sabe o quanto que a gente pode fazer e, eventualmente, a gente se depara, né, com situações absolutamente inusitadas, você fazendo assistência a pessoas aparentemente desconhecidas, não é? Justamente. Então, é algo que a gente não pode menosprezar, tá certo? E aí eu chamo a atenção nesse verbete para isso, porque a acepção de pessoas, ela anula essa condição. Ela inibe, ela restringe. Então é justamente a ideia, a gente, se tiver ainda algum grau de... Se a gente ainda perceber fazendo isso, é uma coisa que é quase natural. A gente precisa fazer uma reeducação, né, para não entrar nessa. Assistência, né? Exatamente. Mais contínua. Se você colocar, né, pra... interassistência na frente, isso tudo acaba. Ok? Tá ok. Obrigada. Vamos lá? Agora, em parafatologia também, na página 3, primeira linha, ele pede que eu exemplificasse a acepção de guias amauróticos
E na quinta linha, esclareceu os resgates na baratrosfera decorrente da pretérita acepção de pessoas. Então, no caso da acepção de guias amauróticos, pensem, se a gente está fazendo acepção de pessoas nessa condição aqui absolutamente nosográfica, é claro que vem o pacote, vocês concordam? Vem o pacote aí de guias amauróticos, de assediadores, são condições nosográficas, antievolutivas. E a gente sabe o quanto que faz parte, né, do nosso convívio a questão das consciências, tá certo? E na quinta linha, o resgate na baratrosfera decorrente da pretérita acepção de pessoas. Eu comentei um pouco anteriormente, a nossa condição de pré-intermissiologia, de nos prepararmos para esses resgates na baratrosfera, muito provavelmente tem relação com acepção de pessoas no passado. Por exemplo, a gente pode supor de pessoas que se sentiram absolutamente prejudicadas por nós termos feito acepções de outras pessoas, fechando grupinhos, enfim, N exemplos que a gente já deu aqui ao longo da tertúlia, e a gente pode ter prejudicado pessoas. E por um motivo ou outro, a gente tem que pensar nisso, né? Eventualmente, há prejuízos que são irreparáveis numa mesma vida. A gente perde a oportunidade de assistir aquela pessoa. E pode culminar, por exemplo, nessa questão que é colocada hoje para a realidade dos intermissivistas, dos nossos débitos do passado, aí aguardando a nossa ajuda através de resgate na baratrosfera. Dulce, uma das coisas que eu pensei aqui nesse verbete foi a questão das acariações, que antigamente eram feitas várias acariações nesses momentos, né? E a questão da acepção, certamente, é uma coisa antiposmoética, antievolutiva, antifraterna, mas é interessante nós pensarmos também na interpretação ou nas interpretações dos fatos. Quando eu fazia conscienciologia, e aí eu acho o valor que a gente tem de acompanhar os instrumentos e tudo aquilo que a conscienciologia oferece, as conscienciologias perguntavam: escuta, você chegou a conversar com a pessoa, perguntar para ela? E eu sempre respondia não. Então tem aquela coisa da criação, da imaginação. Ah, e aí aquela imaginação, muitas vezes, ela vira verdade na cabeça daquela pessoa que é mais doente. Então, eu vejo que uma profilaxia seria, em primeiro lugar, a comunicação. A pessoa chegar, conversar, eu acho que essa é uma grande profilaxia. E se for o caso, a cariação, tem também a questão da OIC. Então, a gente tem várias ferramentas que podem promover a profilaxia desse tema aqui, que realmente é muito importante. Marta, com certeza, bem lembrado. Está ótimo, muito obrigada. Agora, a professora Dulce, em binomiologia, página 13. No final da primeira linha, o binômio acepção de pessoas, anulação de pessoas-chave. Em qual contexto pode ocorrer esse binômio? Justamente, você faz acepção de pessoas e, concomitantemente, você pode fazer anulação de pessoas-chave, no sentido de você anular a pessoa-chave que seria fundamental para aquele trabalho, ou para aquela condição, para aquela circunstância. Isso pode acontecer em qualquer momento, né? Em qualquer desses ensejos que eu falei aqui ao longo da tertúlia. E aí ela pergunta também de que modo podemos autoavaliar quando estamos fazendo acepção de pessoas e escolhas evolutivas. Às vezes isso se torna sutil? Sim, se torna sutil, com certeza. Às vezes eu penso que isso não é tão... Isso pode não ser tão óbvio e tão grosseiro, né? A gente espera que a cada vez mais a nossa condição vá sutilizando isso, né? E que a gente saia, se ainda tiver algum resquício aí grosseiro dessa condição. Porque uma coisa é a gente falar de corrupção, de apadrinhamento político, de partidarismo político, de religiosidade. Isso é alguma coisa que não nos pertence mais, né, gente? Mas tem o lado sutil ainda, que acompanha a gente ainda. E eu penso que vai acompanhar por um tempo. Que é esse lado aí
que é a carapuça maior aí, penso que ainda cai no nosso caso de intermissivistas, né? Então, essa sutileza, e você pergunta como a gente pode avaliar. Em primeiro lugar, eu penso que aquela pergunta clássica, né? O que ajuda mais? Eu estou ajudando essa pessoa? De que modo que eu posso ajudar mais o grupo que eu faço parte, né? Eu realmente estou fazendo a escolha a favor de todos, do melhor para todos, ou eu estou fazendo, tomando essa atitude a favor de alguma causa egóica pessoal? Então, esse tipo de questionamento já, vamos dizer assim, desconstrói algum ensejo anticosmoético aí nesse tipo de abordagem. Acho importante, então, fazer essas perguntas. Agora, tem alguma pergunta aqui sobre as síndromes? Eu já falei sobre algumas. Falei sobre praticamente todas, né? Agora, só lembrando aqui, eu acho que faltou falar da síndrome da ectopia afetiva. Teve já uma pergunta relacionada. A síndrome da ectopia afetiva justamente se refere à questão dos amores deslocados, dos amores errados. Justamente no tratado Homo Sapiens Pacíficos, o professor Valdo discorreu muito, tem muitos capítulos, tem muitas abordagens sobre essa síndrome, porque justamente ela é, ele coloca, a origem, é a causa, em boa parte, da questão do belicismo no planeta, né? E, claro, nessa questão da acepção de pessoas, a síndrome da ectopia afetiva, ela é muito presente, porque justamente você cria uma afeição deslocada, né? Ou seja, você tem ali um afeto por uma pessoa que não é necessariamente a mais indicada, é alguma coisa deslocada, nosográfica, e você sai retroalimentando essa condição, ok? E ele pede se a gente poderia fazer uma análise entre os fatos ocorridos ontem em Paris e o seu verbete de hoje. Puxa, essa análise ela é bem complexa, vamos tentar sintetizar. A gente já comentou alguma coisa aqui, então vamos por partes. Bom, a questão da acepção de pessoas, ela pode ocorrer e ela ocorre na questão dos grupos extremistas, com certeza. Os grupos extremistas, nosográficos, os grupos de mafiosos, os grupos fechados, né, de religiões muito fechadas, eles se retroalimentam em função dessa acepção de pessoas, tá certo? E a questão dos acontecimentos, então, de algum modo, a acepção de pessoas, ela tangencia esse assunto, porque também vamos pensar que isso também ocorre aos grupos de poder. Então, a gente não pode dizer que os governos de um país, de países muito desenvolvidos, por exemplo, de países europeus, a gente não pode dizer que eles não fazem acepção de pessoas. Eles podem fazer, e devem, e fazem. A gente sabe que fazem. Isso faz parte da natureza humana, isso faz parte da nossa sociedade. Infelizmente, há escolhas de pessoas para manter condições de apadrinhamento, de manutenção de status e poder, em detrimento de outras, em função, por exemplo, de etnias, não ocorre? Então, por trás desse evento, é claro que tem muitas realidades permeando o que aconteceu ontem, né? Ainda, pelo menos do último noticiário que eu vi, não se tinha ainda muitos esclarecimentos, né? Mas, de todo modo, é claro que a gente tem, com certeza, tem vários tipos de acepção de pessoas envolvendo esse caso. Desde quem está do lado, vamos dizer assim, entre aspas, mais desenvolvido, quem está no poder, no caso, a França, quanto quem ocorreu, como quem participou desse episódio terrível, né? Enfim, totalmente indefensável, e
que a gente não sabe ainda direito os motivos, mas aparentemente é motivo religioso, né? E então essa questão da falta de liberdade de expressão e da falta de fraternismo entre os povos, ele, na minha opinião, é o que mais tangencia esse assunto. Por trás de todo antifraternismo, de todo facciosismo, de todo fundamentalismo religioso, há acepção de pessoas. Tá certo? Agora, na fatologia também, página 12, final da oitava linha, você poderia exemplificar o incentivo patológico à competição pelo afeto? Ah, eu já falei, desculpa, e como sair desse ciclo? Eu já comentei, né, a maneira de... O incentivo patológico, é claro, que você nutre alguns em detrimento de outros, vai deixar as pessoas de fora mais carentes ainda, gerando mais competição. E a maneira de sair desse ciclo é o abertismo, né? É o fraternismo e a interassistência mais vivenciada, de uma maneira mais geral. Agora, na fatologia, na página 12, você poderia esclarecer a seleção profissional cosmoética? É justamente é o antagonismo, né? O oposto da condição da acepção de pessoas. É você fazer uma seleção técnica, profissional, lógica, racional, visando a melhor escolha possível para atender aquela condição de uma maneira ética, de preferência cosmoética, se possível usando seu parapsiquismo para ver o que é melhor para aquela pessoa, porque tem isso também, né? Às vezes a pessoa pode ser escolhida, tecnicamente ela ser a melhor pessoa para aquele cargo, mas do ponto de vista evolutivo não ser, e ela está ali sendo enviada por um assediador, tá certo? Quantos casos a gente sabe de pessoas que estavam em vias de tomar uma decisão de destino séria e elas são mordidas pela mosca do mega emprego e entram ali e ficam completamente desvirtuadas de uma opção mais evolutiva na Proepsis, né? Então é isso. Agora, na argumentologia, na seção contrapontologia, você, no item 2, amparologia, você poderia esclarecer o Fidus Achates extrafísico? Fidus Achates é o amigo fiel, né? É o amigão. Tem um verbete do professor Valdo com esse título. E o Fidus Achates extrafísico, no caso, é o seu amparador mais chegado, né? Em geral, um amparador da TENEPS, um amparador de função. E justamente no item 2 que eu coloquei, a escolha transgressora, no sentido de ser uma escolha fora do comum, né? Que ela transpassa aí o corriqueiro. Você fazer a escolha desse amigo extrafísico, ao modo de um amparador extrafísico, em contraponto às suas escolhas materialistas, bobocas aí, bobonas, egóicas aí, dentro da acepção de pessoas. Agora, ele pede para eu relacionar o tema do verbete com o fato de imigrantes formarem guetos de uma mesma etnia favorecida pelo uso do mesmo idioma de origem. Esse teletertuliano, ele está falando do Canadá. Bom, eu penso que tem total relação, porque, por um lado, é claro que essa questão do idioma é um dificultador da convivialidade, tá certo? Então, a gente tem que dar um desconto para isso. É natural as pessoas, em momentos, né, vivendo num outro país ou numa outra comunidade, a pessoa tem dificuldade de se comunicar com a língua que não é dela, ela vai tender a ter mais comunicação com os nativos ou os oriundos da mesma linguagem, da mesma língua. Mas essa questão dos guetos da mesma etnia, eu penso que aí sim já tem toda uma retroalimentação a partir de acepção de pessoas, tanto do gueto quanto de quem está de fora do gueto, que faz acepção de outras pessoas e descarta aquela etnia que não faz parte da maioria daquele grupo. Então, eu acho assim muito sério
E essa questão do idioma de origem é algo também muito relevante. A gente sabe o quanto que o domínio ou não domínio de determinado idioma, até do sotaque, não é verdade? A gente sabe o quanto que isso promove a acepção de pessoas e promove preconceito, sim. E exclui pessoas, sim. No Brasil, por exemplo, a gente sabe o quanto que o sotaque nordestino e o caso da nossa colega, que citada ainda há pouco, que sofria preconceito porque tinha sotaque paraguaio aqui em Foz do Iguaçu. Então, isso é muito sério. Então, tem os dois lados a serem derrubados, tanto da pessoa que faz o preconceito sobre a que tem, quanto a que tem a dificuldade da língua buscar também uma superação, né? Buscar um mínimo de entrosamento. Às vezes a pessoa tem dificuldade, ela não quer nem começar a aprender nada. Ela se fecha naquele grupo e não se predispõe a desenvolver e aprender aquela outra língua, aquele outro idioma, e com isso ela fecha a interconvivialidade dela mais fraterna. Agora, você poderia explicar o binômio superioridade pessoal, desmerecimento alheio? É isso, esse binômio é um dos principais responsáveis pela acepção de pessoas. É justamente a problemática da condição de pseudo-superioridade, né, pessoal, e justamente você considerar imediatamente que a outra pessoa não merece você. E aí você faz a acepção de pessoas mais próximas da sua condição que você considera pseudo-superior. E isso é algo que realmente a gente precisa ficar muito atento, né? Porque é uma das condições aí justamente da desigualdade no mundo, né? Em qualquer situação. É porque alguém se acha superior em relação ao outro. E aí isso tudo vai gerando toda uma condição assimétrica patológica. Não é verdade? Você quer perguntar? Voltando aí num item que você já abordou, mas eu gostaria que você aprofundasse um pouquinho mais. Está aí na primeira, segunda, terceira, na quinta linha de parafatologia, página 13. Os resgates na baratrosfera decorrentes da pretérita acepção de pessoas. Eu queria entender um pouquinho melhor isso aí. Os resgates na baratrosfera, você está na parafatologia? Os resgates na baratrosfera decorrentes da pretérita acepção de pessoas. Então, eu comentei um pouco anteriormente sobre isso. É essa condição. Você compreende esse conceito dos resgates na baratrosfera? Você compreende? Que a gente, da condição de intermissivista, precisa desenvolver a nossa liderança hoje aqui, nessa vida, para se preparar para no próximo período intermissivo fazer o resgate de consciexes que se encontram em condições nosográficas doentias que nós deixamos para trás nas nossas vivências pretéritas. Ora, se nós deixamos para trás, não é uma dedução lógica que a gente fez acepção de outras pessoas e renegou essas? Não é uma hipótese pertinente? Entendeu? Eu deixei essas pessoas para trás, eu não fiz assistência, eu não quis conviver com essas pessoas, eu não fiz assistência a elas e hoje elas estão na baratrosfera, esperando que eu tome a iniciativa de ir lá fazer resgate, fazer assistência, que eu não fiz antes. E por que que eu não fiz? De cara eu não fiz, porque eu fiz acepção de pessoas de outras e reneguei essas, entendeu? É uma hipótese, né? Não só essas, nós mas também... Nós vamos resgatá-las, isso, seriam essas que nós excluímos. Isso, também, né? Não são só essas, sim, mas é uma hipótese, né? Que a gente, na minha opinião, bem pertinente, né? Sim. Ainda tem rapidinho. Renegar tem vários níveis, né? Mas basta não olhar, a gente renega. Ah, pois é.
Fabiana, até coloquei isso na fatologia, né? Essa questão de não olhar, de não dar atenção, de fingir que não viu, de não dar bom dia. E isso é uma coisa que a gente tem que cuidar muito. Eu, por exemplo, sou uma pessoa um pouco desligada. Eventualmente, eu estou raciocinando, tenho mania de sair pensando, andando. Às vezes, tem que tomar cuidado. Às vezes, tem uma pessoa na sua frente que quer falar com você, você está turbinado pensando em outra coisa, não dá atenção, não fala, oi, fulano e tal. Então, são os vários níveis, entende, Fabiana? É esse tipo de já mais sutil que eu penso que a gente precisa cuidar, né? A gente já está no momento, assim, de refinar, né, a nossa condição. Tudo bem? Então, deu para entender? Agora, na parafatologia, na sexta linha, de baixo para cima, ele pede para eu comentar sobre a cosmovisão multiexistencial oriunda do acolhimento interconsciencial e restrito. É justamente a cosmovisão multiexistencial, quando a gente tem, pelo menos tenta ter, uma cosmovisão pensando no que aquela pessoa pode ter sido no nosso passado, ou no porquê que a gente tem uma certa aversão, né, ou alguma antipatia a alguma pessoa, se a gente tenta ter, busca ter essa cosmovisão, ou até mesmo consegue ter alguma informação extrafísica, parapsíquica, sobre aquele relacionamento, isso tudo pode ser aumentado e ampliado a partir desse acolhimento irrestrito, né? Se você já tem essa predisposição e faz um acolhimento interconsciencial irrestrito, isso pode ser amplificado e melhorado, né? Essa cosmovisão, porque você já tem justamente o abertismo para isso. Olha, o Verbetovo pergunta se eu já tive... Se eu por acaso já tive alguma experiência retrocognitiva fidedigna. Eu já tive sim, eu já tive várias. Mas eu sou uma pessoa que eu gosto muito de me certificar através de pesquisa. E então eu pesquiso, por exemplo, duas personalidades que eu já tive muitas achegas retrobiográficas, como eu chamo, eu acho até que eu vou escrever, eu estou com um título que eu devo escrever sobre isso. Você coloca assim, da impressão que eu passo, que eu vivi muito tempo restringida na dimensão intrafísica. Realmente, eu vivi, eu escrevi meu livro Autoconsciência e Multidimensionalidade em 2002, mais ou menos. E eu vivi muito tempo da minha vida trabalhando em um ambiente muito intrafísico. E eu sempre tive projeção, eu, quando era criança eu tinha muita catalepsia, eu tinha muita projeção. Mas eu vivi um bom tempo da minha vida naquilo que na Conscienciologia se coloca robotização, né? Eu trabalhava bastante, eu tinha uma posição profissional muito... me ocupava muito, né? Eu era executiva, assim, tinha um alto cargo, mais de uma empresa, né? Então, eu viajava muito, tinha muitos funcionários. E isso, claro, me distanciou muito de uma realidade multidimensional. Foi quando eu pedi demissão, escrevi meu livro Autoconsciência e Multidimensionalidade e comecei a refletir sobre a minha condição. Eu comecei a ter... na verdade, isso aconteceu bem antes, né, quando eu conheci o IPC. E eu comecei, então, a fazer as minhas autopesquisas conscienciológicas. Isso culminou com a escrita do meu livro Autoconsciência e Multidimensionalidade, que é justamente dentro da sua pergunta. Eu me perguntava, puxa, mas se o mundo é assim, se a realidade é assim, como é que eu fiquei tanto tempo sem mexer com isso, né? E aí, então, aconteceu tudo que, né, todo o meu desenvolvimento que vem ocorrendo desde que eu conheci a Conscienciologia. Agora, a gente tem muitas perguntas, eu vou tentar sintetizar, porque o nosso tempo está esgotando. Puxa, que pena. Tem uma pergunta aqui específica sobre a egotrip grupal em relação ao tema. É justamente a questão daquele grupo fechado que faz aquela viagem grupal do egão, né, em função daquelas crenças grupais e fica completamente fechada, mantendo aquela condição em cima da acepção de pessoas.
E você pede para eu explicar também o fisiologismo, o nepotismo, o segregacionismo. São condições muito afins, né? O nepotismo é especificamente o protecionismo, né, em cima de pessoas conhecidas, mas mais relacionados à família, a grupos familiares, né? Então é o favoritismo a parentes. Isso acontece muito em serviço público, né, em empresa pública. E a questão do fisiologismo é justamente você colocar ali os seus apadrinhados, né, mantendo ali os seus interesses. E o segregacionismo também tem muita relação, porque é justamente você tomar as suas atitudes e ter as suas relações embasadas em segregacionismo, em segregação, em afastar, em separar grupos e pessoas. E também você pergunta sobre o hábito nocivo de virar a cara, mesmo de pessoas já tão bem informadas quanto às ideias da Conscienciologia. O que faltaria para eliminar esse hábito? Bom, eu penso que, em primeiro lugar, é esse despojamento fraterno de você se colocar na condição da outra pessoa. Eu penso que isso ainda ocorre porque, de algum modo, a pessoa que vira a cara, ela se considera melhor que a outra. Eu acho isso ainda um pouco chocante, assim. Eu fico... É muito estranho isso acontecer em qualquer condição, né? Eu penso que em qualquer grupo, em qualquer sociedade. Então, a gente tem que cuidar muito. Sendo intermissivista, então, eu acho absolutamente inadmissível, né? E claro que a gente tem que dar o desconto para aquela questão da pessoa desligada, que é aquilo que a Marta até colocou, às vezes a gente fica caraminholando também. Não é que a pessoa virou a cara, a pessoa está desligada, às vezes a pessoa é parapsíquica e está em outra, está meio desconhecida, então tem que dar os descontos, né? Mas de todo modo também cuidar para não alimentar nenhuma condição mais nosográfica. E ela pede para desenvolver também a questão da ressoma de intermissivistas com novos parâmetros interassistenciais de interconviviologia. Bom, é justamente o nosso desafio, vocês não acham? É a gente estar aqui convivendo, dando cabeçada no dia a dia, cada um nas suas ICs, nos seus grupos de pesquisas, convivendo aqui no tertuliário, recebendo perguntas, respondendo, questionando, participando aí dos debates dos colegas, né? Numa questão interassistencial muito melhor. A gente sabe que nunca foi tão bom, né, como é agora. A gente nunca teve tanta lucidez, não é verdade? Então, é uma questão de realmente tirar partido disso, desses novos parâmetros interassistenciais possíveis hoje para a gente desenvolver uma interconviviologia mais madura. Agora, pessoal, esse teletertuliano pede para eu detalhar a closed mind na questão aqui do verbete. É a pessoa de mentalidade fechada, né? É o fechadismo consciencial. É a pessoa bitolada, que é justamente a pessoa que tende a fazer acepção de pessoas, tá certo? Então, essa pessoa é tudo que a gente não precisa mais desenvolver, né? Esse traço do fechadismo consciencial. A gente realmente precisa cada vez mais atuar de uma maneira aberta, de uma maneira fraterna, buscando esse justamente desenvolvimento parapsíquico, né? No sentido de ampliar nossa cosmovisão assistencial. Puxa, ela também está perguntando sobre o ato ocorrido ontem. Ela pergunta se nesse contexto a acepção de pessoas fomenta esse fanatismo. Com certeza, essa nossa teletertuliana, ela atualmente está em Madrid, mas a gente sabe que ela morou um tempo em Paris. Ela, há um pouco tempo atrás, ela mandou verbetes, perguntas de Paris. E da França, não me lembro bem se de Paris. Mas enfim, com certeza. Com certeza esse contexto ele retroalimenta, infelizmente, né? Porque a tendência das pessoas
Diante dessas ocorrências de terrorismo, qual que é a tendência? É o país ali onde ocorreu o terrorismo fazer acepção de pessoas, ou seja, se fechar com medo de novos atentados daqueles supostos grupos de fora, né, de culturas tendentes a, de culturas externas ou de fora daquele Holopensene predominante. Então é uma pena, é uma sincronicidade, vamos dizer assim, infeliz, né? Mas não deixa de ser uma sincronicidade. Eu estou falando desse tema hoje e essa ocorrência está permeando o noticiário mundial de ontem para hoje, não é verdade? A gente liga a televisão, é só o que aparece. É uma pena, é lamentável, e a gente espera que os governantes desses países envolvidos, principalmente os países europeus, consigam compreender de uma maneira serena que não se pode generalizar e que cada caso é um caso, que cada um é cada um, e que não necessariamente as pessoas não pertencentes àquela etnia predominante ou àquela cultura predominante do país que sofreu o ataque, no caso a França, que as pessoas devam ser excluídas da sociedade, né, predominante lá. Então, pessoal, votos de que os governantes, os líderes, se permitam, né, serem bem amparados, bem assistidos, para que o projeto do Estado Mundial, iniciando aí, a gente sabe do próprio Estado Mundial, da questão aqui nossa, do nosso trabalho de Helbex e Cognópolis, mas também a gente sabe da importância do que vem acontecendo na comunidade europeia, né? E o quanto que é importante a manutenção dessa tentativa de abertismo intercultural, interracial, interfronteiriço, tá certo? Hoje na Europa. Então vamos torcer para não ter, para não retroagir, né, o que vem sendo feito até agora e mandar as nossas melhores energias. Pessoal, eu agradeço muito as perguntas, a participação de todos vocês. Peço desculpas, a gente não conseguiu responder totalmente todas, mas eu acho que boa parte foi sim. Então, agradeço aí a presença e contamos aí com vocês nas próximas tertúlias. Muito obrigada a todos e vamos aos nossos anúncios estadísticos. As pontuações da tertúlia de hoje são 27 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 38 perguntas online. Temos hoje 4 recados. Valdirene, acoplamentário. Rose Vitoriano, técnica de mais um ano de vida. Dalva, semana da Maxi Proexis. Eucádio, curso da Preceptcons. Boa tarde a todos. O convite é para o curso acoplamentário, que vai ocorrer no campus CAEC nos dias 23 a 25 de janeiro. A temática será acabativa autoral. E os EPICONs, Hernani Brito, Moacir Gonçalves e Dulce Dal. Durante o acoplamentário, se faz uso das técnicas do acoplamento energético e da clarividência facial, com o objetivo de se desenvolver o parapsiquismo. Neste acoplamentário, a temática é acabativa autoral, então vai o convite a todos os escritores de Conscienciologia, os que estão escrevendo, os futuros escritores interessados em escrever livros, artigos, verbetes, para debaterem junto aos EPICONs a temática da acabativa autoral, ou seja, o término da escrita conscienciológica. Então, os interessados no acoplamentário podem procurar a recepção do CAEC para realizar a inscrição ou através do telefone 45-3525-2652. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para convidá-los para o Laboratório Grupal da Técnica de Mais um Ano de Vida. Este curso vai começar amanhã a partir das 14h30, portanto você tem até amanhã às 14h30 para fazer a sua inscrição. E ele vai tratar, é um curso bastante prático, vai tratar a respeito da aplicação da técnica do ano mais de vida. O curso está dividido em 4 módulos, ele vai acontecer durante um ano, no qual a pessoa interessada em aplicar a técnica terá o acompanhamento de tutores já experientes, toda a equipe docente do curso já aplicou a técnica do ano mais de vida,
E nesses módulos, o primeiro módulo vai acontecer amanhã, que é o momento da mega decisão, onde você vai decidir aí aplicar essa técnica. O módulo 2, correção de rota, vai ser em maio de 2015. Módulo 3, automotivação racional, 12 e 13 de setembro de 2015. E módulo 4, meta existencial final, que quando conclui a aplicação da técnica, será em janeiro de 2016. Portanto, todos estão convidados, é um curso bastante prático, e as inscrições poderão ser feitas na recepção do CAEC, pelo telefone 45, que é o código de área, 3525-2652, ou então procurar diretamente o funcionário, a pessoa ali do receptivo, da recepção do CAEC. O curso acontecerá aqui no CAEC e será ministrado lá na sala 1, que era a antiga sala da Consus. Muito obrigada e boa tarde a todos. Boa tarde, tertulianos e teletertulianos. O CAEC e a APEX convidam a todos para participarem do Balanço Existencial, que será realizado próximo mês, no período de 14 a 17 de fevereiro. O objetivo deste curso é propiciar ao aluno a autoavaliação dos resultados obtidos em sua vida até o momento, analisando os erros, as conquistas e as pendências. Mais informações, os interessados poderão procurar a recepção do CAEC para saber sobre valores e formas de pagamento, ou através do telefone, código de área 45-3525-2652. Obrigada. Boa tarde a todos. A Pré-IC Percepto-Cons, Preceptoria Consciencial, está avisando que está abrindo a temporada dos cursos que serão oferecidos neste ano de 2015. Será a partir do mês de fevereiro e março, às terças e quartas-feiras à tarde. Então, os alunos interessados, que tanto podem ser crianças como adultos, poderão optar por estudar língua grega e latina, estudo avançado da língua portuguesa, pesquisa científica, mandarim, a língua chinesa, civilizações antigas, educação financeira, auto-organização conscienciológica, parafilosofia, educação conscienciológica e também língua árabe. Então, interessados, procurem obter os folhetos que estão espalhados aí nas entradas das principais instituições, e depois, então, se interessar, poderão fazer as inscrições junto à recepção do CAEC, destacando que haverá descontos para alunos interessados em frequentar mais um curso. Obrigado. Para amanhã, teremos o verbete Educador Consciencial do Infante, na especialidade Reeducaciologia, da verbetógrafa Flávia Uma. Boa tarde a todos.